próxima luta. São atletas do kickboxing, low kicks acima de 91 quilos. Lucas Fonseca Araújo, Tim Fabiano Mineiro versus André Vieira. Equipe PFT, favor comparecer à área de aquecimento. Atletas do kickboxing, Luiz Fonseca Araújo, Tim Fabiano Mineiro versus André Vieira, equipe PFT, favor comparecer à área de aquecimento. Michael da Silva, equipe Crispim, Jazzy Duarte, Choque T, versus Wesley Silvestre, Orleans Team.